bom explicar, se você ligou a sua TV agora, é que o programa é especial, como é de costume, há mais de 20 anos. Só nós aqui. Só Nós, Vivinho aqui. Final do ano e começo do próximo, nós fazemos 3, 4 programas especiais para mostrar o que há de melhor dos artistas que passaram no Som da Terra. Isso mesmo. Em nome do Restaurante Cabana, hein? Boa. Restaurante Cabana, você tá quase na hora do almoço, vai lá no Restaurante Cabana, você vê que lugar legal que é lá, ó. O ambiente lá é climatizado, lá não tem calor não, viu? É uma delícia ali, ó. Olha que lugar, Matão. Muito bom. É bom. Ali, Merece. Maria, olha lá os pratos de lá, Matão. Ali é em Sarandi, no sinaleiro central, saindo à direita, seguindo em frente, beirando a BR. É BR que chama? BR. É 20 metros para frente, antiga cabana 40 graus. Isso mesmo. Qualquer coisa lá você liga, ó, reserva teu lugar, ó, 30 35 06 30. Ó que delícia que é lá. Ah, Restaurante Cabana, hein? Daqui a pouquinho eu tô lá tomando uma. Uau! Opa! Continuando o programa especial, vamos com ela. Ela passou por aqui, mas ela é de Brotas, vizinha do Daniel. Quer ver como é bonito? Você vai se apaixonar, é o nome da música que está no CD. É claro que vai. Ela é a Alessandra Rios. Vamos lá. Quero um beijo. Tentei até mesmo não chorar, não teve jeito, a lágrima caiu. Fiz uma canção para você, mas quando ouviu, beijou outra e saiu. Você vai se apaixonar quando me beija, descobrir qual é o sabor de sentimento com amor, pois são tantas emoções aqui dentro do peito que quando eu recebo abraço, na verdade eu quero um beijo. Você vai se apaixonar quando me beijar, descobrir qual é o sabor de sentimento com amor, pois são tantas emoções aqui dentro do peito que quando eu recebo abraço, na verdade eu quero um beijo. Que quando eu recebo abraço, na verdade eu quero um beijo. É o programa Som da Terra especial neste 28, finalzinho do Aí, ano. tá acabando o ano, Matão. O Natal foi bom. Oxe. O ano novo com certeza Tá vai ser bem. melhor, né, Matão? Porque esse ano aqui também o que teve de arrasto lá, né? Uau. Quem sabe o ano que vem vai ser tudo diferente, tá né? certo. O pessoal tá animado. Vamos ver. Nós queremos, da mesma forma, agradecer também os grandes empresários Nicolau e Paulo Sérgio, do Telhaço Maringá, que há mais de 20 anos essa empresa está com o Nico e Matão. Telhaço Maringá Amigos é aquela empresa que nós sempre falamos com orgulho, metalurgia pesada em Vigaú. Cantoneira, chapa lisa pro calheiro, Exatamente. tira raiada. É. E a telha, né? Com quantos anos, Matão? 100 anos. Os 100 metalúrgicos, anos. todos vão aí, porque é o melhor lugar, é direto da fábrica. Um abraço, então, para os empresários. E lembrando que o Telhaço tem hoje em todo o Paraná, inclusive Curitiba. Isso. Onde for mais perto, o Morama, Paranavaí, Londrina. Chega lá. Ponta Grossa. Onde for mais perto, vai lá. Cascavel também, viu?
Muito bem. Bom, vamos... A farmácia Monte Real, Matão. Ok. Remédio nunca é bom tomar, mas se você precisar, o que você vai fazer? O brasileiro vive tomando remédio? É. Pimenta toma 38 por dia. Nossa Senhora. E é mesmo. O bicho tá meio quebradão, mas ele tá firmando já. Os remédios segura. E o que tem lá mais fora remédio, Matão? Tem artigo de higiene, perfumaria, artigo geriátrico, aqueles remédios do governo. Popular, né, Popular, Matão? exatamente. Então, você pega a receita, vai lá, que o preço melhor não tem. É em Sarandi. É na Avenida Monte Real e a outra na Rio de Janeiro. Tá aí, duas ó. farmácias Muito lá em Marial, bem. lá em Sarandi. Você tá com Marialva na cabeça, é o Coavite, viu? Tô com um pouco de Marialva na cabeça. Coavite. Vamos fazer mais uma, Matão. De novo, Te amo Alessandra cada Rios. vez mais. Falou o nome. Te amo cada vez mais. Especial com Alessandra Rios. Vamos lá. Aqueça-me em teu corpo, amor. Quero te amar como a primeira vez. No tempo em que eu era seu, só você e eu. E nos olhos o espelho da paixão. Assim, distante de você, o que vai ser de mim? Não posso te perder, jamais vou te esquecer. Diz que é sonho, me acorde, por favor. Eu só quero seu amor. Você precisa acreditar na força do amor e o seu coração necessita ver o porquê de nós, eu e você, você e eu e ninguém mais. Eu só quero seu amor. Você partir e aquela porta se fechar. Eu só quero seu amor no meu coração. Meu amor é mais que uma paixão. O que eu fiz pra você, não me deixe assim. Eu não posso
que músicas bonitas, Muito Nico? bom, hein? Eu já falei, vai ser tá no sucesso CD. mesmo. Exatamente. Bom, você gosta de sauna, Matão? Adora sauna. Ainda Nossa. mais com esse final de ano agora e o começo que os caras tá meio chapado. Meio balado. Meio embalado. É. Vai lá pra você ver que lugar gostoso que é lá, viu? A sauna Samuara aí, ó. Lá tem a Legal. piscina, ó, que legal aquelas piscinas que tem lá. A quente, a fria, lugar pra você relaxar também aí, ó. Sala de jogos. Mas o Pimenta Que não pode ir lá, Ah lá, a porque, piscina enchendo. porque se o lá. Pimenta for lá relaxar mais... Ah, olha a sauna seca aí, Matão. Que lugar gostoso Bom, aí, ó. hein? Tem a Bom. úmida também, a sauna seca, a úmida, os chuveiros. É um É, lugar gostoso aí, viu? legal. Lá o terraço, lá onde que se faz churrasco, ó. É bom, viu? Lá tem tudo, viu? Se você quiser. Olha lá a sala de ginástica. Olha o Dirceuzão lá fazendo uma ginástica. academia, né? É uma academia. É. Muito obeso. Olha lá, Olha os a sala de truqueiros aí. jogos. Aquele dia eu tava lá com o Dirceuzão lá. É. Ó. Sauna Samuara. Essa daí é a sauna. Você tá marcando o telefone aí, né? Você pode ligar lá, viu? Liga já. Liga já. Muito não, bem. já não, Matão. Lá abre às 4 horas da tarde, às 10 da noite. Mas hoje todos domingo, os hoje dias. domingo. Também, Ah, ok. todos os dias. Legal. Das 4 da tarde às 10 da noite, fala com a Ju, ou a Mara, lá que fica lá na recepção. Muito bem. Sauna Samuara. Muito bem. Dirceu, um abraço pra você. Pro Nivaldo, era da casa do Guardanapo também. Esses caras aí é o que mais gosta de vinho com a vítima. Eu sei. Quem sabe, sabe, né? É, eles conhecem, É. né? Bom, falando em vinho, Vamos tomar um um minutinho, para os comerciais que já tem mais. bora.